Olha, eu tenho algo de Deus para você nessa tarde. Eu tenho algo da parte de Deus para você. Você quer ouvir? E olha o que Deus manda eu dizer para você nessa tarde. Lembra do Salmo 121? Lembra? Eu vou lembrá-lo agora. Elevo os meus olhos para os montes. De onde me vem o socorro? Ah, o meu socorro vem do Senhor que fez os céus e a terra. Não deixará vacilar o teu pé. Aquele que te guarda não dormitará. Eis que não dormitará nem dormirá aquele que guarda a Israel. O Senhor, ele manda eu te dizer, o Senhor, ele está mandando eu falar para você agora. O Senhor é quem te guarda. O Senhor é a tua sombra, a tua mão direita. De dia o sol não te ferirá, nem a lua de noite. Deus manda eu dizer para você que o Senhor te guardará de todo mal. Ele guardará a tua vida. O Senhor guardará a tua saída, a tua entrada, desde agora para sempre. Que salmo tremendo! Olha a palavra de Deus, olha Deus falando conosco. Que o seu socorro vem do Senhor, que fez tudo isso, que fez os céus, que fez a terra. O Senhor é quem te guarda. Olha, o Senhor é a tua sombra. Você já imaginou a tua sombra? A tua mão direita? É com tuas mãos que você sobrevive? É com tuas mãos que você vive? É tocando, é pegando, é se movimentando? O Senhor é a tua mão direita. E Ele diz para você que o sol não vai te ferir e nem a lua de noite. Ele está dizendo aqui, olha, o Senhor te guardará de todo mal. Ele guardará a tua vida. Para que chorar? Porque o desespero? Porque essa angústia dentro de você? Deus manda eu dizer para você que o seu socorro vem dele. O seu socorro vem dele. Ele é a tua mão direita. Ele vai pelejar por ti. Ele é a tua sombra, está te abraçando, te envolvendo. Sinta, sinta o poder, sinta a graça, sinta a presença de Deus na sua vida. Salmo 121. É Deus falando conosco. Ei, você não está só. Ei, eu estou contigo. Ei, eu sou o seu socorro. Ah, como é bom ouvir a voz de Deus falar conosco. Como é bom sentir a presença de Deus nos tocando. Você não está só. O teu socorro vem do Senhor. Eu quero fazer uma pequena oração por você. Uma pequena oração. Digite o seu nome nos comentários. E se você aceita essa oração, digite amém, Senhor. Agora é tarde. Entro em tua presença, porque o Senhor tocou em meu coração. A tua palavra me diz que o meu socorro vem de ti, Senhor. A tua palavra me diz que o meu socorro vem de ti, que o Senhor me guarda. Guarda também esse meu irmão, essa minha irmã, que está ouvindo esta oração agora, Senhor. Que os teus anjos estejam junto a eles, guardando, protegendo e livrando do mal. A tua bondade, Senhor, a tua misericórdia é comigo. É com esse meu irmão, é com essa minha irmã. Nos guarda, Senhor. Porque nós estamos elevando os nossos olhos para os montes, mas não vamos perguntar mais de onde vem.
porque eu sei que o meu socorro vem do Senhor, que fez os céus e que fez a terra. Obrigado, Deus. Obrigado, Deus. Eu quero fazer agora a oração mais poderosa do mundo. Se possível, feche os seus olhos. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome, venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia dai-nos hoje, perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores, e não nos deixeis cair em tentação, Senhor, mas livrai-nos do mal, pois teu é o reino, o poder, a honra e a glória para todos sempre. Amém. Digite amém nos comentários. Ah, esta oração da tarde foi maravilhosa. Viu? Não se esqueça. Não se esqueça. O Senhor é quem te guarda. O Senhor é a tua sombra e a tua mão direita. O Senhor te guardará de todo o mal, Ele guardará a tua vida. O Senhor guardará a tua saída, a tua entrada, desde agora para todo sempre. Amém. Se você não é inscrito no meu canal, se inscreva. Você estará nos apoiando a continuar o nosso ministério. Ative também o sininho, para que sempre quando nós postarmos os nossos vídeos, o YouTube te avise para que você possa assisti-los. Hoje à noite, me encontro com você em mais uma oração. Que Deus te abençoe de uma forma muito especial.